Solid gold, wear a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over... mais episódio da nossa série de Star Wars mano, sim, essa série que vocês gostam muito então, se você gosta de Star Wars aqui no canal, deixa muito like e comenta aí embaixo né, que eu vou ficar super feliz beleza? Hoje a gente tá aqui pro episódio onde a gente vai enfrentar o Darth Moth, né, que é um cara lá muito top, que ele infelizmente só apareceu em um filme mas todo mundo amou ele e tipo, todo mundo ficou triste porque ele só morreu naquele filme, que todo mundo queria mais filme dele entendeu? Mas enfim, hoje a gente vai enfrentar ele e tentar pegar o sabre de luz dele que é muito da hora, mas eu não estou sozinho eu tô aqui com o Eduardinho, tem fazer coisa Eduardinho. Opa! E aí, Pedrão? E aí, eu tô bem, porque eu tô bem, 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 bem bem bom mesmo. Mas enfim, você Edu. É? Ó, Oi. meu querido, eu queria falar pra você que a gente vai afetar esse cara hoje, entendeu? Só que esse cara não é tipo, não é fraquinho não, hein? Você tem que ficar esperto aí, tá? Ele é, ele é fortão, Pedro? Ele é forte, é ele é da hora. Eu não sei quem é, entendi É, entende, é, é porque o Edu, ele nunca apareceu... Nunca viu um filme de Star Wars, entendeu? Então, <laughs> a gente vai enfrentar o Darth Maul, porque ele aparece, é se eu não me engano, no Star Wars 2, Ameaça Fantasma, alguma coisa assim. Ou é alguma coisa uhum. Ameaça fantasma. Fantasma, não sei se é o um 1 ou o 2, acho que é o... O 1? Um. Ah não, deve ser o um. 1. Eu acho que é o um. 1, não sei, não lembro. Mas uhum. tudo bem, tem um é? tempo que eu já vi. Oi? Uma pergunta, você sabe quantos filmes tem, tipo, Star Wars ao oh, todo? Ixi, agora você me pegou. Tá, deixa eu ver aqui, ó. Tem Rogue One: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem o do Han Solo. E tem mais qual? Ah, eu acho que são 11 ou 10. Nossa, é muito filme. Peraí, são 9, um, 9 ah, é nove, nove, nove filmes. Rogue One: 10. Nove? Han Solo, são 11 uhum. filmes. 11 filmes. Mano, meu Deus, é muito filme. Além Você do... todos? Não, eu não assisti todos. Eu não assisti o Han Solo e nem o Rogue One. Uhum. Entendeu? Só falta esses dois ah, pra então assistir. Assisti o 9. E o 9 também. O 9 também não assisti. Tem que assistir, porque eu não chegou no meu cinema uhum. ainda. O não chegou no cinema aqui ainda. <laughs> Mas tudo bem. Aqui Enfim, chegou. ó, antes da gente ir lá, entendeu, enfrentar o Darth Moth, a gente, eu acho que é Moffs, alguma coisa assim, a gente vai colocar o script de hoje e me reduzir. Qual é o nome do inscrito de hoje, meu querido? Fala aí pra mim. Hoje o inscrito de hoje é o Rafael Rodrigues. Rafael, ro. calma, ro. É com Rodrig... PH, tá, Pedro? Rafael. Quê? É com PH, Rafael. Ah, é -A -A né? <laughs> Ra Rafael, né? Rafael. Rafael. Peraí, Rafael. Tá, tá certinho. Rodrigues é normal, né? Uhum. Tá, Rafael Rodrigues. Vamos tá certinho assim o nomezinho dele. É assim? É, assim mesmo, assim mesmo, tá muito, muito obrigado. E o desenho dele ficou super incrível. Olha o desenho dele. Uh, o Edu. Não, Pedro, tá certo, não. Na, é, então, você. É tipo, Rafael, eu escrevi errado. Oh, meu Deus do céu, calma. Rafael. Então, eu vi eu percebi isso agora, Rodrigues. Muito bom. Tá, o desenho dele ficou super incrível. Olha o que ele fez. Você ficou muito bonito, né, Pedro? Mano, ele fez na época eu que a gente, que eu tava com o fez... sabe Sai da minha frente, idiota! Ô, oh, desculpa! <laughs> mas, ó, ele fez na época que eu tava com o roxo, meu querido. Olha que top. Ele fez você ali, ó, com o sabre dourado. Ele fez a gente animadinho, é... né? Gente, é, meu querido. Ah, é vida real, mas... só que ele fez no um tema. Ah. Tem uma coisa errada que o Pedro tá magro. Cala Uxo, a boca, não idiota! Pode, não. E você ali, ó, tá <laughs> magro Sim. também. Tu tá, não tá magro, não, sabe? É Pedro, que agora eu, eu sou filho. Ah, você eu, tá eu fazendo filho. academia, né? Fazendo entre aspas. Então, o Edu é assim: ele é vai na esteira, tem que colocar um hambúrguer na frente dele pra ele sair correndo atrás do hambúrguer. <laughs> Mas tudo bem, ó. Ali tá o Iduzinho ali do lado, entendeu? Com o sabre de luz amarelo. Eu no meio, assim, ó, com o sabre de luz roxo, assim. Na época eu tava renegado, né? E tá ali o Nicolas também com o sabre de luz azul, mano. Muito da hora, muito obrigado, Rafael. E, gente, ó, eu já não vou pedir mais desenho no eu do porque a série já tá chegando no final, entendeu? Já tem desenho suficiente pra até o final. Mas, entendeu? Eu quero que vocês mandem rápido, porque eu sempre adianto mais ou menos alguns vídeos aqui no canal pra ficar semana livre e tal, pra eu não ficar tão. Cansado. Então, se você tá vendo esse vídeo agora, vai correndo no Twitter e me manda o um desenho, sério. Por quê? Porque no último episódio eu vou tentar colocar todo mundo que mandou desenho para mim e não vai aparecer, beleza? Então, se você não mandar oh, até a hora que eu gravar, é, você infelizmente não vai aparecer e vai ter que esperar a próxima série, beleza? Mas não fique triste, porque tem as próximas séries aí, como eu falei pra vocês, que vocês podem também ter chance de ganhar. Tem gente aqui que participou de todas as séries, então não demore. Uhum. Tem pessoa aqui que participou de Pixelmon, Guia Ultimato, Ultimato, nossa, muita coisa. Dinossauros, né, que foi uma série que a gente fez aí. Então, fique ligado e manda desenho também pra todo mundo que tá chegando novo aí também, tá ligado? Mas enfim, é dos embora bora enfrentar esse cara, porque eu quero pegar esse sabe dele. O que você tá fazer aí? É. Acho que eu tô um pouquinho assim, né, Pedro? Travado assim. Não, lá. o cara tá pulando aqui, ó. Ó, o cara tá aqui, ó, três horas tentando dar uma. O... É que eu tô tentando usar o meu poder, Pedro. Agora foi. Aí! Ah, tá, finalmente, né? Mas tudo bem. Enfim, e, gente, pra quem não viu, acho que foi o último episódio. Deixa eu ver que se foi o último episódio mesmo. A gente tá gravando Dash Move. É, foi no último episódio que eu e a Edu se enfrentamos, entendeu? E a gente fez uma batalha para ver qual era o mais forte, se era o lado é, negro ou se era o lado da luz, entendeu? Então, a gente vai lá ver que tá muito da hora e. Beleza, Edu? Bora lá, Pai. bora lá? Bora, bora. Ó, muito ir pra Tatuini, a gente tem que ir pra Tatooine. Ele tá lá em Tatooine. Você, Você lembra aquela base do. dos Stormtroopers que a gente foi bem no comecinho da série? Hum, lembro, lembro. Ah, é, que, Tatuinho, a, lembro. é, que, é, é que, que a gente pegou umas armas lá, que a gente foi pra Tatuí e uhum. pegou então. Tatuinho ele não foi tá o lá primeiro perto. planeta que a gente é, é, ele foi o primeiro planeta. É porque é o primeiro planeta que você tem que ir, né? Porque é o único craftável, ah, né? Acho. Os outros você tem que comprar. Mas tudo bem. Vamos pra lá, Edu. Em 3, 2, 1 e bora lá, meu queridão. Enfim, reduzindo, chegou aqui meu querido é Itoba. Isso, Chegamos, gente. a rapaz. gente sempre dá esse corte porque ele larga pra gente, beleza, gente? Mas tudo bem. Ó, a gente tá aqui em Tatooine e eu não lembro a direção que é aquela base. Se eu for chutar. Eu acho a... que é pra lá, hein? Ó, aqui. a gente tá pro Ichi, aqui. É pra eu onde? Acho que é pra cá, hein? É. é pra lá? É que pra tá lá, vendo? ó. Então é pro o vamos, vamos pro Ichi, então, já que você tá chutando pra cá, vamos pra cá então. Meu querido, eu tomara que ele não seja tão forte, tá ligado? Porque, meu Deus do céu. O, ó. Ah, pra cá é... mesmo, Edu. Pra cá mesmo, ó. Não vai correndo é, rápido, cara, não. Você? Não vai correndo rápido, não. Cadê você? Dá TP. Enfim, Edu, ó. A gente tem que achar esse cara. Eu não sei onde ele tá, não. Deu uma lagada aqui pra aqui mim. Não tá não, né, Pedro? Não sei, só sei que eu tô ouvindo um barulhinho. Tá, pra onde que é? é. Eu acho que é pra cá que é a base dos Stormtroopers. Vamos ver se ele tá aqui perto. Ó, se aparecer. Ali! Ali, ali, ali! Ali, ali, ali. ali, ali, ali. ali, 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 ali. Bora, meu querido, bora, vambora. Vendo, vendo. Vambora. vambora, vambora, vambora. Ah, mas eu, eu não posso enfrentar, eu sou do mal. Eita, <laughs> eu não sou do mal. Vai, trader, tá, ali eu tenho que enfrentar, vai. Beleza. Ô, oh, meu Deus, volta aqui. Ai, uh, será que ele tem muita vida? Eu não sei, meu querido, só sei que eu vou. Ó. Oh. Uh, deixa ele. Nossa, du, mas você usa em mim também, você sabia disso, né? Uh, filho da mãe. Desculpa. Filho da mãe, vem cá, <laughs> que Move. Especial, Olha como que ele é ah, da boa, hora, vou mano. Vou parar ele, Pedro. Vou ele. Parar tem, ele tem um rosto muito da hora. Vai, vai para logo. Para, para, para. Eu não paralisei ele? Aí, agora você paralisou todo mundo, né, na verdade, mas tudo bem. <laughs> uh, já toma. Já boa, toma. Boa, boa, esse poder meu de paralisar é muito especial! bom. Especial. Uh, agora eu tô usando especial, moleque. Toma. Ei, precisando... <laughs> você vai morrer? Eu vou. Não, não, Edu. Não, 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 não. Não morre, não morre, não morre. Corre. Cris? Quase que eu morri. Eu Calma. Mano, <laughs> o porém é ele é muito forte, velho. Ai, você sabe dele. Cuidado. Tá, mas dá pra matar ele, eu acho. Cuidado, Edu. Cuidado. Você vai morrer. Acho que ele tem muita vida, hein? Vida. Cuidado que você... Ô, oh, filho da mãe. Vai, tô usando o raio nejo, já que você me tranquilizou aí, ô, oh, idiota. Vai, para ele. Calma. 3, 2, 1, e para. Mas você para todo mundo, idiota. Não, Tom. ainda não, calma, tem que esperar carregar a Vai, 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 vai... Agora vai. sim, eu vou... aí... Eu também tô parado, idiota. Ah. Vai, barreira! <laughs> aí, aí, boa. foi Pio, você faz a barreira, eu, já... eu sabia que ele vai pra longe, que eu perdi outro. Eu sei, ué, mas eu... dá dano, né? Ó, a vida dele tá dá quase chegando na viu? metade. <laughs> você tá vendo? Eu tô vendo, você não tá vendo, não? Não. A vida dele tá nem na metade ainda, Edu. Só você dá uma noção. Jura? Aham. Uhum. Nossa, ele tá quebrando muito a minha armadura. Calma. Especial! Nossa, a minha armadura. Meu Deus, agora eu morro. <laughs> corre, Edu, corre! Meu Deus. <laughs> O meu especial é muito Quase bolado. Que eu morri, filho. Beleza? Toma. É porque minha matura tá quebrado. Mano, esse sabe duplo dele é muito da hora, velho. Eu tinha um sabe duplo normal, é, é só que o dele. Né, o dele, tipo, foi o único sabe duplo que apareceu nos filmes, entendeu? Não tem não apareceu mais nenhum. O dele uh -huh. foi o único, tá ligado? Então, é, marcou mesmo o sabe de luz dele. Ô, idiota, você sabe que você usa em mim também. Esse negócio, se eu vou pra longe fico paralisado. <laughs> e o teu especial também. Toma! Oh. 3, 2, <laughs> você também. Toma, toma. Toma. de Cristo, como que tá a vida dele, Aí tô usando você o raio, eu quero usar nele. Aí. Tá Chega na metade, eu Ainda! Ai! morri. <laughs> eu tava tô... eu usando o raio em você sem querer. <risos> <Lembra>? <risos> <risos> Aqui Ai, de meu Deus do céu, Ai, morri! Ai, morri! Não, morreu e o eu que é um Hit! <laughs> Nossa, toma uma sola B, só pra você ficar esperto assim. Ai, minha armadura vai quebrar, mano! A minha já tava toda quebrada. Nossa, aí ferrou sua madruga armadura quebrar. Nossa! Meu <risos> Cristo! O <laughs> Hit, <laughs> eu, eu também... Ai, eu caralho, eu, eu vou morri. Rindo, né? Eu vou morrer, gente. Ah! Nossa, a vida dele tá na metade ainda, Pedro. Você tá vendo a agora é a vida dele? Eu, então, meu sai correndo que eu Ai, vou usar especial. Eu vou usar o especial ainda, sai correndo. É? Boa. Vai, vai, vai. Toma, toma, toma. Meu toma. Deus de Cristo amado. Boa. Vai, vou usar poder dele. Boa, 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 boa. Vai, toma. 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 Ô Pedro, o que é isso aqui do lado aqui? <laughs> É, é aquela navezinha que a gente fez Vou dar uma aqui. parada pra ele verem que eles uma armadura, né, Pedro? Uma armadura meu... é difícil, a armadura é mais séria. Uma armadura? Mano, ele vai quebrar a minha armadura! A menina tá tudo. Você não lembrou de reconstruir minha eu, armadura? Eu, eu, eu reconstruí a minha! Ah! E olha que eu reconstruí a minha, só você ter uma noção. Ai, tá sem munição. Toma. Toma. É verdade, vou meter. Ai, ah, Edu! Nossa, é eu mim não, idiota! Meu Deus, ele é Sai muito forte! Nossa, eu bati mentindo! <laughs> eu tô acertando mais em você do que nele! Especial! Não. Que é isso! <laughs> eu matar esse cara. Ah, é. Não, eu não tenho graça especial aqui. Toma, o então, meu especial é muito não, bolado. Não. Especial! Uh! Pelo de eu não tenho medo. Vai, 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 vai! Ai, não, não, não! Vai, Edu, me ajuda! Pedro, acho que você vai ter que tomar conta dele sozinho, hein? quê? Eu tenho que tomar conta dele sozinho. Você tá tomando que? conta. ele tá me matando com o hit! <laughs> Ai, gente, eu tô morrendo. Mas tudo bem. Enfim, sai de, de mim, cachorro! Aí, agora é sai de, de mim. Beleza, uh, respirar um pouco aqui. Eita, Deus vai eu morrer! Eu vou morrer de respirar <laughs> o quê, rapaz? velho? Ai, ah, eu vou morrer agora! Agora ele me deixou com o fogo vida! Edu, você é matado! Você quase me matou, idiota, eu fiquei com dois de coração, filho da mãe! Toma, vai, a gente vai ter que usar isso aqui Patronizei. agora. Boa, boa. ali. Especial! Uh... <laughs> o especial é só o Mano Edu, é mano. Você é louque, ele não toma nada de dano no especial. Ai, perdão, sai, sai, sai. Não, agora ele tá quase morrendo, Ai, eu usei Edu! Você saiu na minha frente, filho da mãe! Eu usa tudo hein, mim! Ai, não, não, <laughs> não, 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 sai, sai, sai. Pedro, não voltei aqui, agora vai, eu confio. Toma! Não me mata, ô! <laughs> Burro! Não me mata, idiota! TP, não mas... tô aqui! Pois não, tem me... <laughs> Filho da mãe me matou, mano! Foi assim que ele não foi porque ele <laughs> entrou na minha cara! Tá, frente. vai, vambora, vambora, vambora! Ele tá quase morrendo! Ele tá quase morrendo! Sério, é, tá, tá acabando a vida dele! Um e bom. a gente tá quase também! <laughs> da mãe, Eu mano! Cara... Oh, da isso aqui, porque, porque é ele! Imagina o Dash Vader! Nossa, é verdade. A meu gente vai que levar a armadura em reserva. Hum, Toma. Verdade. Toma. Ai, Fredon. Toma. Toma. Edu, me ajuda, tá idiota. Todo... Cadê eu tu? Eu tô vou recuperando. Como é? A... Uh, corre. O filho da mãe. Sai daí, sai daí, sai daí que eu vou ser especial. Sai que eu vou ser especial. Ele. Vou sair especial, Edu. Toma. Ai. Mas <laughs> tu só morre, mano. Calma, calma, vai, vai. Deixa eu colocar isso aqui. aqui. Beleza. Pedro, a vida dele tá. Sei lá, na onde? No vermelho já. Usa isso aqui, Edu. Você não. Ah, morri. Nossa, Edu. <laughs> tá, vai. Olha, isso aqui dá dano nele. Vai, beleza. Vou meter bala nele, Pedro. Toma, toma. Ó, ele tá com pouquinha vida, Edu. Pouquinha. Você me atirou, idiota. <laughs> Seu Fui eu, foi ele.

essa aqui okay. é, é a pedra de de, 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 de deixa o sabre preto o sabre preto uhum. ah <gasps> Mentira, jura? Moleque, mas agora também tem, Ai, ó, bem, já toma, muito... ainda tá caro, eu... que agora tem um sabre duplo aqui vai já Nossa, vermelho. assim que você me trata, né? <laughs> é. É, não, Mano, bem. muito, muito <laughs> zica, velho, eu não vou usar esse sabre aqui, que eu não acho ele tão bonito, né, só que ele é muito nostálgico, tá ligado? Eu acho ele muito zica. É. Olha, nossa senhora, mas enfim, Foi eu ainda é vou... Foi o segundo sabre, né, filho? É, esse aqui é meu, não, esse aqui é meu segundo sabre, ver o quê? Como assim, meu segundo sabre? Esse vermelho duplo aí, ó, não foi seu segundo, sabe? Não, mas não é a mesma coisa, entendeu? Tipo, não é o mesmo design dele, é todo brancão. Ah, sim. O meu não era não, brancão. Mas tudo bem, mano, é muito da hora o Move. Eu, infelizmente, ele morreu. Eu não sei se ele morreu, porque no, eu acho que ele aparece em outro filme, se eu não me engano. Eu acho que no Rebels. Eu acho que ele aparece no Rebels. Uhum. Então, eu não, eu não sei. Eu não sei. Mas, enfim, gente, ó. Uhum. Se você não acompanha os Filmes e Stories, eu recomendo que você assista, que é muito da hora. Eu vou, vou te dar, eu vou te dar aqui a lista certinha pra você assistir, hein? Vou te dar a lista certinha: Rebels. Aí vem o 1, um, o 2. Ah, não. Rebels. 4, 5, 1, 2, 3. Aí depois você vê o 6. Aí depois 7, 8 e 9. Se você quiser ver o Han Solo antes de tudo, você pode assistir também, mas eu não sei. Eu não sei. Mas enfim, eu gosto pra caramba de Star Wars. Se você gosta também, se você já assistiu o filme, comenta aí embaixo que eu ainda não assisti. não, não sei se eu vou assistir no, no cinema, né? Porque aqui na minha cidade talvez não chegue. Então eu tô bem triste. Então, eu tô bem desanimado. <laughs> mas enfim. A cidade já chegou, Pedro. É, eu não quero nem saber da sua cidade, eu quero saber da minha, que eu quero Nossa, ver na minha cidade, tá ligado? Fala, não, <laughs> Tudo bem, tudo bem. Mas enfim, gente, <laughs> até amanhã às 5h30. Valeu, falou e fui! Tchau! do I have to suffer the thinking? Why do I have the feeling that I'm sinking? I need to find